E aí, pessoal, beleza? Estamos aqui no pré-histórico do nosso Survival, um novo Baryonyx. E aqui atrás de mim tá o Espino. Opa, galera, quem tá falando é o Pino BR. Estamos hoje com o Gui no pré-histórico do Dinosaur Survival. Isso. E hoje vamos fazer uma gameplay com ele e também vamos olhar as animações dele. Vamos começar Tá, pelas bora. demonstrações ou pelas animações? Tá. Começa aí, animação de andar. Aí, ó. Animação de correr. A estamina dele é bem baixa na terra, né? É. Então, só, a estamina só serve pra água, pra terra nem tanto. Tá. Animação de agachado. Aí, ó. Nós dois. Tá. Agora, a animação de sentar. E a animação de dormir, não? Isso. Também. Ok. A animação de Tá. atacar, não? É a animação de atacar. Aí, ó. E a Mano, seria animação de interessante voar? se ele. É, aí, ó. Seria interessante se ele usasse os braços dele, né? É, porque o nome já diz. É garras longas, alguma coisa desse tipo, né? Alguma coisa envolvendo garra. Baryonyx significa grande garra. É grande garras? É, se eu não me Tá, engano. Tá. agora o fundo dele. Eu posso começar aqui? Pode? Ok. Essa é a localização. Isso. Isso daí é a localização. Aí, Amizade. isso. Ele não faz muito barulho, ele só balança um pouquinho a cabeça. É. E o irritado ameaça. Mano, esse é meu favorito. Sinceramente, o meu também. O alerta ou com medo, socorro. E o confuso. E vamos mostrar a animação de Legal. beber água aqui. A de comer que vai ter que mostrar mais pra frente. É, bom, eu vou deixar um replay ali, mano, que. Não, eu não comecei a gravar, tu não tava. Quando eu comecei a gravar, tu não Não, tava, tu né? não começou a gravar na hora que a gente comeu. É, mas tudo bem, aquela animação de beber água. É uma coisa que Aproveita. a gente precisa muito, né? Porque a gente é semi-aquático. Agora E aqui eu preciso de comida. Opa, opa, agora. tem alguma coisa ali na frente. Bora caçar. Depois a gente mostra a animação de nadar. Mano, tá ali, tem um ultra-raptor. É, e tenta matar Ui, ele tem antes uma que ele carcaça pegue a aqui. carcaça. Ui, peguei a carcaça, de boa. Peguei. Ataca ele aí. Pulsa ele. Bom, galera, aqui tá a animação de nadar dele. Olha isso. Muito linda. Dá um jeito aí nesse Uta. Ele vazou. A minha estamina já tá acabando. Tá bom, eu vou comer aqui. Pode comer. E ali naquela caverna tem uma carcaça maior. Eita, então vai lá pegar, velho. Caraca, parece que um monte de dinossauro morreu aqui, velho. Meu Deus. Eu acho que alguém. Acho que às vezes a carcaça também aparece. Ah, já tô aqui já. Ok. O Gui deve ter mostrado a animação de nadar Sim, eu dele. mostrei a animação de nadar. Ui. Ele é muito rápido na água. Se Tá aqui, ele. ó. Se um saco pro jogo, vai ser muito perigoso beber água, porque, né? O Bari É, já que dá nem no pra Depois do Island. levar um bote. O Bari já vai dar pra levar um bote. Isso. Opa, tem um cristal ali. É Pegar, meu, vou é pegar meu, comigo. é meu, é meu. Pegar. É meu, Ah, mano? Peguei. Peguei. meu Deus. Mano. Do Tá, nada bora ficou voltar uma pra bosta. costa. Ah, inclusive na costa a gente nem mostrou a costa, né? É, nem mostrou. A costa ela foi adicionada nessa atualização junto com o Bari. E algumas localizações do mapa foi um pouquinho mudada. Iluminação Kentro ali. Talvez Bari consiga matar Kentro, mas só que tem que evitar seu ataque. A cauda dele. Só a cauda É. dele. É só ficar Aqui, colado na gente, frente. aqui é a nova costa, muito bonita, e tem
e adicionou um novo alimento para o macheiro ceratops da árvore de manga. É. Qual é o efeito sonoro da manga, Gui? Aqui, ó, ali, ó. Olha lá, mano. Tem umas manguinhas no chão também pro macheiro ceratops pegar. Sim. E essa é a Legal segunda esse vez modelo. que a gente está tentando gravar, né? Aham. Porque hoje de Isso. manhã, hoje de tarde não deu porque nossos celulares estavam descarregando. Ele está É, gravando. e também porque o celular parou de gravar do nada. Esperamos que isso não aconteça de novo. É, espera. Tá. A Então. animação do Gui tá meio bugadinha. É, a tua também tá bugada. A tua também tá bugadinha aí, ó. Tem outro baralho na água. Cuidado, cuidado, cuidado. Ui! Mano, é 2 contra 1. Toma. Ataca, ataca. Pera, ataca. Eu achava que ele tava na paz, mas eu acho que não. Tomou, tomou. Ele tá tomando mais, tá tomando mais. Toma, toma. Receba, Verdade. receba. Eu Toma, recebi toma. só dois danos. Tomou, tomou. Não Já fica era pra correndo, ele, meu já filho. era. Já era, já era. Já era Se pra ele. Não tem mais jeito. ficar parado aí que morre mesmo. Ah, tá Morreu, colando já mais era. um. Tem mais, tem um megalossauro ali, cuidado. Quando ele morrer, a gente pega a carcaça e leva pra água. Cara, Toma, ele não toma. morre. Morra, morra, morre logo. Morre logo, Zé. Ah, vai pra água, medroso. Aí morreu. Morreu. Pega rápido, cuidado com esse Já sabe, eu mega. vou dar uma lição nesse mega aqui. Deixa ele pra água pra ele ver. Peguei, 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 peguei. Vai, atravessa Pega o a costa. restinho aí. Vou dar uma descansada aqui. A minha estamina tá baixa. Minha A estamina minha. não, tô com sangramento, na verdade. E a minha vida tá quase. Ele demorou muito, Oi? cara, pra morrer. É. Bom, demorou, Agora que mas eu vou. deu. Ui, cansei, velho. Meu Deus. Meu irmão, tão cansado, é sério. Eita. Mano. Se essa gravação der certo, a gente vai gravar muito mais vezes juntos, não, Gui? É, é verdade. Vamos terminar de comer, né? Bom, eu não tô com tanta fome, mas eu vou comer já pra certificar, já pra não ficar com É fome. pra não precisar se preocupar com comida daqui em diante. Minha É, fome tá porque o barulho cheia. assim Segura. come tão rápido. Bora descansar por aqui, vamos. Bora. Mano, aqui O que o bom aqui que tem muito eu acho carnívoro. que o do Bari? Eu acho que o Bari, ele não tá realista. Ele pode estar sim realista. Mas só que É. também eu acho, não acho que ele é tão gordo assim, né? Ele tá parecendo um Rex. É, verdade. Mas o modelo em si tá bonito. Em si tá bonito. É, eu achei. Eu também. Aí. Principalmente as paternas dele. Tá bem tranquilinho aqui no nosso território. Aqui é nosso. De ficar aqui pela costa. Verdade. Ixi. Vou ver. Eu vou. Vem aqui, mano. Vem aqui. Eu tô com sede. Ah, é mesmo, pra aí tem água doce. É, tem água doce, só que não no mar, porque o mar é de água salgada. Não tem essa mecânica, não dá pra beber água do direto do mar. É. É por onde, cara? Aqui, ó. Aqui em cima, ó. Bora lá Epa, beber água? tem um halo aqui. Sim. Mano, mas qualquer coisa a gente vai aqui embaixo d'água. Verdade. Pra caverna, né? Não, Ó, a pra cá. gravação não deu errado, tá? Por enquanto tá de boa. Por enquanto fica de boa. É, de Mano, pra eu boa. poder editar, tu vai ter que me enviar, ok? Ixi, já encontrou um cristalzinho aí? Ah, já peguei, já tô nível 14. Boa. Tá Eu tô nível 7. nível 7, mano. É. Mas, né? Tu já é forte já. Meu bom, tu já é forte. Eita, tô um quento, bora tentar? Bora dar um pulão. Bora, Ui, tem bora, bora. uma carcaça ali. Ah, não, tem uma carcaça. Não. Bora caçar, bora caçar, bora caçar. Ui, o Kentra é muito rápido, olha.
O Kento é muito rápido. Ih, oxi, morreu? Ele iniciou, velho. Aí sim, carninha de graça. Carninha de Desgraça. graça, filho. E a gente também quiser essa água que é doce, então a gente pode beber. Mas tem outra água por ali. Opa, opa, olha só, tem um cristalzinho ali, é meu. É meu, me dá, me dá. Me dê, papai, tome. Não pego. Ixi, Ah, nível 8 obrigada. já. Bom, desculpa pelo barulho de fundo, ok? Esse barulho de fundo é o meu barulho de fundo, não é o do Gui. Opa, tem bicho ali, eu vi um bicho. Ah, é outro Kentro. Então Outro bora Kento. matar. Tu vai tentar matar ou tu vai deixar ele expulso? Deixa ele, a gente já tem. Também não tem que ser tão. A gente não pode matar toda hora também, né? Senão vira Buda. É. O Bar, ele é muito forte, ele é mais forte do que o Alu. É. Porque eu já matei um alo uma vez de Baryonyx. Uma dupla de Bari dá para matar acho que uns três Alu. Uns três, É, né? três alos. Eu acho que dois também, né? Sei lá. Ô, mas nossa outra carcaça tá aqui, ó. É que a gente passou o Bari, né? Bora lá Cara, colocar. eu tô com estamina baixa, mano. Como eu disse, a estamina do Bari é muito ruim. É. Tá, pode comer aí, mano. Eu vou ficar nadando um pouquinho, sabe? E, gente, como a gente tá gravando, a gente tá usando o bot Craig, ok? Ele É. é um bot que grava nossas gravações. Isso. Ai, Porque não mesmo, dá eu pra já ia gravar beber com água. gravador. Eu já ia beber água, mas eu esqueci que essa água é salgada. Tá acostumado, né? Beber água toda hora. Qualquer lugar. Olha, É. gente, vamos para um lugarzinho que ele é bem calminho e também é bem bonito. É, bora lá, bora seguir o espino que ele já decorou. Esse lugar é novo pra mim ainda, sabe? Eu já praticamente decorei a costa todinha. É só sumir nesse lugar que esse lugar é bem calminho. De Quase ninguém vem boa, pra cá. né? Olha só, outro cristal, sabe? Peguei. Ai, mano, a minha estamina tá horrível. A minha também, mano. Bora descansar aqui em cima, né? E perto das Foi manguinhas. aqui onde eu tirei a thumb do meu vídeo. É. Olha isso. É, mas Gui, vai lá. você pode colocar o link do meu canal no, Sim. na descrição? Sim, galera. No, embaixo do vídeo tá o canal dele, mano. O canal dele muito pra gravar mais um senso. Ô, mano, depois vamos tentar gravar mais um senso, né? Vou tentar. Será que a gente consegue gravar Yellowstone juntos? Vou ver se a gente consegue. Com esse gravadorzinho aqui, eu acho que vai dar. Ou esse gravador aqui, a gente mudou de gravar, ele mudou de gravador muito, que é o ADV, que o Mobizen ele consome muita memória. É, aquele lá tá. Ó, mano, a gente tá até agora e não falhou a gravação. Esse aqui é bom, hein? Aí, ó. Recomendado aí, galera, ó. O Mobizen Espino consome grava. muita memória ruim. É. Vamos, eu tô com Opa, opa. sede. Bora caçar, velho. Bora caçar isso daí. Bora, bora, bora. Tu vai Ui, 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 ui. tentar? Toma, toma. E nível 1, nível 1. Ui, tomou, tomou. Ah, nem isso, nível 1 te amassa. É, deu um ar de massa. Ixi, ele é bem lentinho, velho. Ele tá todo lagadinho. Ou é o celular dele, ou é o nível 1, que é. Não, a nossa velocidade é a mesma do que o nível 1. É. Já Ai, era do nosso pra ele, já era. celular. Tadinho do cara, mano. Mas fazer o quê? A vida. Toma. Talvez Toma. seja meio Ele é muito. incorreto, né, com a minha baliza. Já era. Cadê o teu? Morreu. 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 Foi de Pegou um base. pedaço de carne. Só sobrou o Vou pegar o doce. outro aqui. Estamos juntando muita carne aqui, Zé. Ixi, boa. Não fica mexendo com o bar desse jeito, gente. A gente só caçou ele porque por Porque não precaução. tem herbívoro. E também porque não tem herbívoro aqui. É, mas a gente gosta. A gente come o que tem. Oh, tem outra carcaça ali em cima, velho, que eu vi. Ah, mas elas sumiram. Não, não.
Eu bolando de carne aqui, mano. Eu não sabia dessa mecânica de ficar juntando carne, não. Mano, isso daí eu sabia desde o começo do jogo. Comer. Se você juntar muita carne, aí não acaba tão rápido. Dura muito, muito tempo. Ô, Guia, a Aí gravação uma está dica. com quanto? Está com quantos minutos? 15 minutos e 28. Eu pretendo ficar quantos minutos com o vídeo? É meu, é meu, é meu. Ah, mano. Agora... Ai! Meu, meu, meu. Peguei, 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 peguei. Quem pegou foi eu. Ai, então. Opa, olha, olha lá, lá. Como a nossa carcaça. Isso aí, ó. Quem foi? Bem multa, Ixi, né? dois baryônicos, mano. Bora pegar o resto, bora pegar o resto. Peguei, peguei. Bora sair daqui. Bora pra aquela no lugar lá onde a gente tava. É, bora lá voltar. E mais calmo. Vou pular daqui de cima. Opa, opa, tem outro. Eita, tem dois cristais aqui, mano. Sério. Peguei. Peguei. E Boa. a gravação será que fica ruim? Eita, já pulou daí. Bora, bora, bora. Eu gosto de cores mais claras e o Gui aparentemente gosta de cores mais escuras, né? O meu bairro. Eu gosto a mistura dos dois, como vocês podem ver aqui. A sua skin parece que é um pouquinho lá padrão, não? É, mano, eu tô usando a Padano, que eu gostei dela também. Mas eu gosto das diferentes também, né? Tô top. Eu já vi Bari matando estiraco. Eu já vi. É... Um Bari matando cinco megalossauros. E eu ajudei, hein? O E um Bari inscrito é também bom. ajudou, o Henrique, né? Então um salve aí pra ele também, né? Tá. Então, parabéns, Bom, galera. Henrique, você. Fala aí, meu, pode falar. Então, parabéns, Henrique. Você ganhou um salve do Gui. E também ganha um salve meu. Salve, Gui. Bom, galera, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Né? Fala aí, Fino. Gostou, por favor, deixe seu like para ajudar o Gui. E se E o inscreva no canal canal dele do Gui. também. Muito obrigado, Gui. E foi isso, né, gente? Então, tchau, galera. E fui!